Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Reitór DIT husu estudante graduadu sira atau Uza Matenek hodi kontribui ba Dezenvolvimentu. Reitór DIT Álvaro Meneses Amaral li husi ne diskursu ia seremonia graduação DIT dala sanolo resinghat segunda ne hateteng seremonia graduação ne la os ikus mai be ida ne hanesa espaço primeiro ba graduadu sira atu Uza Matenek ne be hetang iha DIT bele kontribui ba desenvolvimento na saunian. I minha carreira ba aprendizagem foi makahu. Durante tina hirak ni larang i mi skola i hadi IT i mi hasoru izame kates ne oi oi i imi ramata o defende monografia kateze i ha examinador sir ne oi mas izame kates ne hirak ne foi ma i hadi o teoria the real challenge ka desafio lolos ma momentu or orosta i mi hakat sai kusi kampus di Momento ne the real life start, the real exam start, and the real test start. Imi ne sesu ne be ohi ita celebra liusi ceremonia solene ne foi ma pasu dahulu. Graduadu sira usuba imi atu iha mehi ne be bo Uza Matenek nori serbi. Uri halo kreativitate ko inovasaun, ko di hoalo transforma saun ba itania familia, kolega, i transforma itania nasaun. Imi agora, saya ona ambasador perfeito di itinia ba komunidade. Namane, hatudu ba kata di IT, laos bote di hanaran, mai be dia graduados mos dia kualidade, ati kontribui ba desenvolvimento itinia. Ministro Ensino Superior Ciência na Cultura, Longuinhos dos Santos, aprecia o estudante Sira, mas que é sobre o desafio em um, mas bem consegue rematar Sira no estudo Rodiak. Rodiak, parabéns para o estudante Sira. Também nesse estudante e a motivação, esforço no talento, onde enfrenta a dificuldade Sira, não aprende a exigência Sira, onde consegue concluir. Carramata e me estudo com sucesso. Mas bem, vamos ser a lua, a tu for parabéns para a minha família Sira. A minha Sira Maca foi a fazer apoio durante o meu percurso acadêmico. Nosso parceiro importante é fundamental para a minha sucesso. Cada estudante deve estudar e estudar o Sira e o superior hoje. E a família deve ter esperança para o futuro. Há um esforço roto-roto. Há uma segura condição necessária. Sira, onde eu costumei e me retrocesso e o percurso acadêmico de ele. Mas aqui, eu tenho que fazer o Sira. E agora que vim, Na competência, a Macaíta Bela transforma Timor-Leste, sem dúvida, na saúde, a economia dinâmica, diversifica no sustentável, a dolor e prosperidade, a Itália Mouris para o futuro oriente. Nunemos representante graduado Domingas da Costa Ximenes, encoraja minha colega graduado Sira, a tu sai jovem, nebe hatene servir povo no nação, laos servir de família. Sai jovem, nebe maquiha meias, laos de tatu muda nemores, mas de muda a comunidade no nação. Ligusi, faje matene, não contribui para o ambiente nebe mais positivo. Sai jovem, nebe mais pronto a tu servir, laos de para minha família. Mas bem a comunidade no nosso nação. Também ida mais fini nação minha. No desenvolvimento Timor-Leste, lá hoje tu se hau, tu se minha, tu se imi. Mas bem precisa de todo o contribuição.
va Timor-Leste ina neve maklia kiu. Ikus liu, hawa karak hatete kata. This is not a success, but this is as the first step, among 100 steps to be successful. So always be a dreamer. When you jump, let's stand up, go forward, and be optimistic. Be optimism. Total studenti graduadu atu 150 resing hat, komposto husi School of Engineering atu ida, senulu resing 5, School of Petroleum Study, ning nulu resing ida, School of Business Management 50 resing hitu, School of Tourism and Hospitality atu ida senulu resing neng, no programa ba post graduadu Master of Business and Administration neng. Leopoldinha de Carvalho, Zami dos Santos, GMN.